A literatura infantil é a primeira viagem do ser humano, é onde ele começa a aventura do conhecimento. Através das palavras, o homem aprende muito mais do que dar passos. Aprende a penetrar num universo absolutamente diferente. Pode transformar radicalmente a sua vida. Por isso todo mundo diz que ler é a maior viagem. Aos 5, aos 10 anos, o livro é uma brincadeira séria. E para quem escreve uma história de um patinho que foi criado pela galinha, parece simples, mas o livro é uma missão. Eu procurei passar na história infantil uma mensagem, né? E a questão do desequilíbrio diante da adversidade, ela só te impede de enxergar a solução dos problemas. Então a mensagem é justamente essa. É, a galinha ter cuidado de um patinho, isso é uma ação natural dentro do ambiente fazenda, né? Na sala de aula, palavras são tijolinhos que vão fazer o sonho deles. Mas por enquanto, a leitura te leva para onde quando você está lendo? Para o mundo da lua. Aí eu sinto que eu estou em outro mundo, dependendo da história. Eu imagino o que está acontecendo na história, principalmente os livros que não têm gravura. Hoje é dia 18 de abril, dia em que nasceu o escritor Monteiro Lobato. E um dia ele disse: um país se faz com homens e livros. Por isso, quando esses meninos crescerem... Um jogador de futebol. Eu quero ser médico. Eu quero ser médica. Literatura infantil. Aqui dentro, há um mundo novinho te esperando. Palavra por palavra, durante séculos. O livro sempre pôs de pé a humanidade. Quando você adquire esse conteúdo todo que está inserido dentro das histórias, você não é o mesmo ser, né? Quando você termina a leitura de um livro, você não é o mesmo.